Fala galera, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal do Silvério. Meu nome é João e hoje, galera, vamos continuar com a gameplay de Brasfoot 2022/23 jogando com o Ibis. E agora a gente vai começar a série D, já classificamos para a série D, né? Pelo campeonato pernambucano. Infelizmente não ganhamos o campeonato pernambucano, galera. E para você que perdeu o primeiro vídeo aqui da gameplay de Brasfoot você é, pode assistir aqui depois no canal e só para avisar, galera, para quem não sabe, tem gameplay game de Brasfoot toda sexta-feira, 5 horas da tarde aqui nesse canal, beleza? E a gente vai levar o Ibis até ser campeão mundial. Então, bora lá, galera. Já estamos no ano de 2022 lá do Brasfoot também 23 do, é, 27 de 3 de 2022. Esse aqui é o nosso time, a gente já montou o elenco, temos três jogadores emprestados aqui para ver se ganhamos alguma coisa aqui, né? E vamos ver, galera. Não não estão perdendo dinheiro, então tá saudável com a diretoria. Com a torcida não tá tanto aqui, 81%, porque a gente precisa começar a ganhar alguns jogos aí. Então vamos ver o que, que é possível. Vamos ver se a gente consegue se dar bem aí na Série D do Brasileirão. E subir pra Série C, né, galera? Porque temos que subir, né? Temos que subir. Então. Deixa eu ver a escalação aqui, galera. O que a gente pode fazer? Pra deixar um time bom. Eu acho que a gente vai entrar, galera. Vamos jogar em casa. Vamos entrar meio ofensivo, né? Não vamos. Não vamos peidar pros cara não. Hélio Lucas aqui, o bim Chen. Chain. Pra quem não conhece, que é um Xing Ling aqui. Que... <laughs> um chinês que eu contratei aqui, galera. O cara é o bambambam -bam -bam do time. Então. tem que reclamar do cara, não. Bate falta, faz gol de falta. Vitor Lec também é artilheiro. Então bora. Bora jogar. Foi mal, galera. No último... Opa, a Dida Eduardo fez 1x0 pra nós. E galera, foi mal que na última gameplay, no primeiro. Tô aprendendo né, ainda a fazer isso. Ficou o som aqui do computador saindo no vídeo aí, ficou alto pra caramba. Os gols é de ensurdecer a pessoa, então cuidado quando for assistir o outro vídeo, beleza? Mas a partir de agora não vai ter o som não dos gols, porque faz um, uma gritaria aqui que não dá. Bom, pra variar, nosso zagueiro foi expulso, nosso time é pouco cavalo, né? Vamos ter que substituir aqui, galera. Vamos pôr o Dida lá na frente. Vamos aproveitar aqui e já substituir alguns outros. Pra dar uma descansada no elenco. Que daí é bom sempre estar descansando os jogadores, né? Não dá pra ficar abusando, não. Vou deixar eles muito cansados aí. Próximo jogo. Ixi, tomamos, tomamos uma virada aí tá ah, merda, que cagada Por causa da expulsão do cara ali Certeza Que merda, galera Que merda, começamos mal já Vamos ver aqui como que tá Ah, e é de grupos aí Bem, bem igualzinha não, Na vida real Praticamente era Só pontos corridos A série D aqui não. no Brassfoot Eles estão fazendo bem certinho Bom, tá nada Vamos, vamos pra cima Aí, ó. Começamos ganhando dia do Eduardo de volta. Ixi, empataram com o Bebeto. Epa, desempatamos com o Domingo Jones. Bora. Ixi, empataram 2x2. Cara, eu acho que essa escalação aqui não tá dando boa, cara. Vamos fazer um 4-3-3 aqui, violento. Vamos ver o que que dá. Epa, uá. É disso, é disso, é disso que eu tô falando. É disso, 3x2 Aí, porra, agora vamos Nosso grupo aqui, ó Que grupo nós estamos? Meu Deus Cadê nós? Peraí Vamos procurar aqui Ué Clássico de vez Ah, aqui, ó, o Ibs, estamos em terceiro aqui Ganhamos um jogo Bora, bora Vem disso Tô falando, cara, disso. Vou salvar o jogo aqui. Madureira. Vamos ganhar no Madureira também. Em casa a gente tem que ganhar. 1x0 pros caras. 1x1, um um, pô. Ai, 2x1 um com gol contra, cara. Não faz isso. Não é assim, cara. Não é assim. Vamos fazer assim, ó. Vamos, vamos bem ofensivo, igual a gente virou aquele outro jogo ali. Vai dar boa. Três atacantes pra meter bastante gol aí. Vamos inverter aqui, ó. Dá uma. Uma confundida nos caras aí. Ixi, dois anos pros cara. É, galera, não tá fácil. Essa série D aí tá complicada o negócio. Acho que eu vou pegar outro jogador, cara. Putz, tão perdendo dinheiro. Ai, Jesus amado. Quanto que tá dando aqui as nossas finanças? A renda: 112 mil. É, acho que paga o elenco. Tá tranquilo. O problema é esse elenco ir pra frente, né, cara? Tem que jogar bem. Ó, vai voltar o zagueirão bom aqui agora. Vamos ver se resolve alguma coisa nessa zaga aí que tá difícil. Puta cara, a torcida já tá ficando de cara, tá ficando pistola com nós. Ai, ai, mas bora, bora. Pra cima deles. Vamos ver aqui esse finalizador de passe. Vamos mudar alguma coisa aqui galera. Vamos mudar alguma coisa. Vamos pôr o O Escobar vai resolver. Vamos lá. Padinho com o Escobar. E ó, 0x0. Zero zero. Fora de casa tá aqui num resultado ruim, né? Puta, a gente abriu uma zero e os caras empataram, velho. Vamos subir aqui o Escobar e vamos colocar o. O Jamil e uma noite isso aqui. Eita porra, acho que vou ter. Botei... Ah, ele é atacante? Vamos perder mais para frente ali então. 1x1 um um, fora de casa, tá bom, tá, tá de bom tamanho. Ai ai. Tá tenso o negócio. Para na clube. Ó, temos mais um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez jogos. Tem que ganhar a metade pelo menos. Pra ficar entre os quatro primeiros e ir pro mata-mata, né? Puta foda que série desse tem que chegar até a semifinal, né, pra... E mata-mata no Brasfoot é... é tenso, cara. Mata-mata no Brasfoot é tenso. Tamo em quinto. Temos que ganhar o próximo jogo. Tão três pontos na nossa frente. O Paraná tá em... tá em último. É ganhar ou ganhar, cara. É ganhar ou ganhar do Paraná. Isso aí. 1x0, 2x0. Mostra pra quem manda, mostra quem manda, Ibis. 3x1, porra. É disso que eu tô falando. É isto, é isto! Boa time! Vamos descansar os melhores caras aqui. Aproveitar que estamos com a vitória feita ali. dá uma descansadinha boa. De um minuto. <laughs> ai, ai, mas bora, bora. Ai, será que a Copa do Mundo é no final do ano aqui no Braçute também? A gente vai ter que jogar a Copa do Mundo aqui no meio desse gameplay. Eu não, ah, não peguei seleção nenhuma ainda, né? Central de empregos. Tem as seleções aqui? Não tem. Eu não aceitei as seleções que vieram ali, tem que vir outra aí pra gente conseguir. Mas bora, bora focar no IBS. O IBS é a seleção, o IBS é a seleção 2 a 0, galera, 3 a 0. É disso que eu tô falando. Acertamos o time. Tá tudo certinho agora, galera. Ah, tem que respeitar, cara Tem que respeitar o Ibis Tem que respeitar a nossa história Eu falo, cara, vocês não respeitam Vocês não respeitam 3 a 0 aí, agora acertamos a defesa Acertamos tudo, cara Olha o Dida do Ibis aqui Ah, quase na artilharia ali Vamos ver aqui Tamo em Em segundo já do grupo Aí, porra, ganhar mais umas três Aí já estamos classificado, hein Dá até pra poupar nas últimas rodadas de Bora, bora pra cima. Do democrata aí. Quem que é democrata, cara? Vai, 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 vai. Meu Deus do céu. Faz o gol, Ibis. Faz o gol, tamo em casa. Tamo em casa. Vamos pra cima. Vamos pôr três atacantes aqui, vamos arriscar tudo. Um ponto não quero, quero três ou nada. Três pontos ou nada. Três pontos ou nada. Tá. Um ponto, cara. Melhor que nada, né? Mas tudo bem. Vamos ver aqui que estamos que. em terceiro ainda. Mas ó, tomou dois pontos só do, do quinto e do sexto ali, e um ponto do quinto. Perigoso. Tem que cuidar. Salvar o jogo aqui que estamos indo bem. Galera, você que já jogou Brass você já saiu assim sem salvar e voltou e jogou para ganhar um jogo que você perdeu? Quando eu era menor, fazer isso. Isso é roubalheira, não, não pode, não, filho. Vamos ganhar do Castanhal. Vai, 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 vai. vai Ibis. Porra, Ibis. Vamos ganhar fora de casa aí. Vamos aprontar, vamos aprontar, vamos aprontar, Ibis. Vai, Ibis. Ai, ah, tirei o cara errado. Bugou aqui. Tá nada. Vamos tirar o Vitor Leque aqui. Vamos descansar uns caras agora. Já que tá 0 a 0 Ai, que dá boa. Puta, esse cara com a menos no finalzinho, mas não deu tempo. Tem que cuidar, cara, que a gente pode perder a nossa vaga aí na última rodada, não dá? Ó, abrimos três pontos do, do sexto colocado, mas temos um ponto só do quinto. Pelo menos era o castanhal, a gente, a gente segurou eles. Então, estamos safe, estamos safe. Vamos, vamos ver quantos jogos faltam aqui, galera. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ah, é ida e volta. Tem que bater nos times que a gente bateu no primeiro turno e empatar com os que a gente apanhou. Seis jogos, seis jogos é ponto pra caramba ainda, 18 pontos em jogo. Vamos manter o time que tá ganhando não mexe. Não temos que ganhar, né? Estamos só empatando ultimamente. Vamos Ibis! 1 ah, um a um cara, vamos virar, vamos virar. Tem pena, tipo os caras. Se aperta espaço assim, ó, eles erram. Ah, que merda! Nesse não dá com a timinha. Vamos tirar esse Domingo Jones aqui que não tá dando. Vamos fazer uma escalação assim, ó. E ter um ataque total. Nossa, cara. Perdemos em casa. Que feiura. E perdemos pro quinto colocado, eu acho, hein. É. Vamos pra quarto. Puta merda. Precisamos ganhar o próximo jogo. Se não, só os resultados dos outros pra salvar nós, cara. Então, estamos fudido, cara. Tamo tá madureira. dureira. Bateu em nós primeiro, né. No primeiro jogo. Fazer uma escalação mais ousada aqui. Vamos ver quem que a gente pode mexer aqui, cara. Sem prejudicar nós. Vamos ver. Vamos ver se dá certo um bagulho desse assim. Total não, cara. Equilibrado. Ó, um a um. Tá aberto nossas águas lá, mas estamos metendo gol. Vamos pôr o Vitor Leque aqui no meio Dida fica ali Assim, ó, vamos fazer assim Bem ofensiva e vamos no um ataque total Vamos ver o que que dá Vamos riscar, vamos riscar de... Puta, dois ambos, um cara Ô, oh, vixe Maria Cobar, vamos por o que resolve Vixe, não deu tempo Puta merda Quer ver que perdemos G4? Saímos do G4, galera Castanhal passou nós. Puta merda, cara. Que milazarento. Vamos temos que ganhar do Pinheiro, cara. Vamos pôr 4-4-2 defensivo contra-ataque. Vamos jogar na, na ousadia. Vamos jogar no contra-ataque. Aí, ó. bim bim chim E o Dida. Boa, Dida. Ai, cara... Se não dá, cara, se assim não dá. Aí 3x2, porra. É isso. É isso. É isso, cara. É isso. Pegamos o G4 de volta. Vamos que eu não quero comprar ninguém. O time já tá pronto. Aí, ó, as seleções pra Copa do Mundo. Qatar, Porto Rico. Só. Puta, eu só... Vamos com o Qatar. Vamos com o Qatar. Sei lá, a seleção dessa é uma merda, mas bora né? Fazer o quê? Jogar no contra-ataque contra parar na clube fora de casa. Aí ó, de da Eduardo! Nossa, Escobar descendo cacete! Vamos, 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 vamos ganhar! Vamos ganhar! Vamos ganhar! 3x0 Bim Bim tchê. Aí porra! É disso que eu precisava! Se firmar no G4! Estou empatado em pontos ali com o, com o quinto colocado. Eu não sei quem é, inclusive. Vamos ver quem é. Espera aí. Faltam dois jogos. Contra o Novo Hamburgo e o Democrata. E aqui a gente tá empatado com... O Novo Hamburgo está... Estão na nossa frente se ganhar dos dois a gente fica em segundo ainda galera é bom decidir em casa ali né não sei se o Brasfute muda alguma coisa mas mas bora bora vamos não vamos mexer no time vamos deixar vamos eles são um time bom aí ó Dida Eduardo Hum, André Seixas Eita, merda pênalti para nós vamos botar o Dida Eduardo que tá artilheiro do time né aí Dida Enfim uma bicuda na bola e gol é isso Dida ou a Dida Eduardo. 2x1, 2x1. Tá lá, tá lá, tá lá, galera. Talvez a gente já classificou, vamos ver. Não, não classificamos ainda. O novo hamburgo pode passar nós. A gente acabou de bater neles. Eles estão putos, vão querer roubar a nossa vaga. Então a gente tem que ganhar, cara. É ganhar ou ganhar. <laughs> ganhar ou ganhar. E nada mais. Bora aí, bis. Puta, foi expulso um cara nosso, cara. Puta merda. E agora, cara? Será que deixa um atacante Não, não vou deixar um atacante só. Não vamos ser... Vamos ficar no contra-ataque. 0x0 zero zero ali. Será que o democrata tá ganhando? Não, não vou achar o jogo deles aqui agora. Quero ficar no nosso. tá merda. 1x0 um pros caras. 1x0 um pros caras. Vamos pra cima. Precisa ganhar. Precisa ganhar. Não adianta. Precisa ganhar. Não tem outra escolha, cara. Vou tirar o Domingo Jones aí. Vou pôr o Hélio. E vamos pra cima. Tem essa. Ataque total. Ataque total, cara. De três vezes já. Vamos fazer uma escalação aqui ó, com três zagueiros. Na meio-cona aqui. E depois mais um atacante aqui. Temos que ir pra cima, cara. Temos que ir pra cima. Não tem... Não tem que fazer. Puta merda. Novo Hamburgo ganhou, cara ferrou com nós. Perdemos a vaga no último jogo. Não acredito, cara. Não acredito nisso, cara. Estamos na Série D novamente. E galera? Despeço desse vídeo. Agora não tem nem clima mais, né? Então vamos escalar aqui o time pra para a Copa do Qatar. Próximo vídeo eu faço jogando a Copa do Mundo com o Qatar. Vamos ver se ele consegue pegar pelo menos fase de grupos e já jogo junto a LD novamente. Eu, Pernambucano novamente, galera. Porque. É, não tem jeito, né? Não tem jeito, cara. Errou, cara. Errou de vez. Vamos só ver que quem são os caras aqui que dá pra escalar tá tudo... Deixar a convocação automática mesmo. Do jeito que tá aí. E continuar aqui então. Vamos jogar a Copa do Mundo com o no próximo vídeo. E a gente tenta subir de volta para a quarta divisão. Não tem... Tem que fazer né. Essa é... A vida é assim. Felizmente não subimos para a terceira divisão. No próximo vídeo a gente vai subir. Vamos fazer um elenco forte ali. Para engatar da, da quarta divisão para a primeira, com quatro anos. É isso, galera. Muito obrigado a você aí que acompanhou o vídeo até aqui. É, se você ainda não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o like no vídeo para fortalecer. E junte-se ao time do Silvério aqui que a gente tem vídeo novo todos os dias, 10 horas da manhã. E gameplay de Brass Foot às 5 horas da tarde, sexta-feira, beleza? Muito obrigado e até o próximo vídeo.